Fazer uma fogueira. Eita, rapaz. Vou fazer aqui uma fogueira aqui bem grande, fogueirona. Aí. Fazer uma fogueira bem grande, fogueirona. Aí. Madeira para a fogueira. Olha a fogueira, ioiô. Olha a fogueira, iaiá. Sabe de uma coisa que eu vou é me deitar. Vou me deitar, tô cansado. Já tô cansado já de trabalhar. Vou me deitar. Vou me deitar aqui um soninho. Menino, que homem preguiçoso. Foi fazer a fogueira. Já até dormindo ali na rede. Espera aí, que eu vou já armar aqui uma para ele. Aqui. Tá vendo isso aqui? Espera aí. E já tá dormindo. Ai, meu Deus do céu, foi isso, hein? Ah, Maria! Ai, você acordou? Foi isso que você fez? Foi para lhe alertar. Eu aqui cochilando aqui, um susto desse aí. Ah, Maria, não pode mais nem descansar um pouco. Botei lenha até agora. Não como deitar. Faz um negócio deixar aí, uma zoada dessa aí. Pra pouco desse aí, perto de mim. Me assustei. Olha aí. E pode mais descansar mais. Pra pouco deixar aí. A fazer a fogueira. Ô susto, rapaz, tô aqui. Só como deitar, um pra pouco deixar ele perto de mim, você faz. Meus amigos, muito obrigado. Se inscreva no canal, deixe seu like. Eu quero 30 mil likes neste vídeo, viu? Fique com Deus, tchau.